bilhetes sorteados. Zero. A extração 5.879, dígito 3 da Loteria Federal. 3. A gente começa pelo quinto prêmio. Número do bilhete, 41.182. Quarto prêmio, 94.576. Terceiro prêmio, Gilmário Bento da Silva. Estamos aqui em Campo Formoso, na Bahia. Vou entregar aqui o teclado BSR SX600 ao ganhador Gilmário Bento, beleza? Então vou colocar aqui o carro e vamos em direção ao povoado de Torrões, e vamos fazer a entrega a ele pessoalmente, e ele vai tirar aqui da caixa, tá bom? Então vamos lá, vem comigo que eu vou ficar mostrando aí, filmando. Vou colocar aqui dentro do carro aqui, e quem vai tirar é o ganhador, né? O ganhador já é o dono do teclado, então é ele que vai tirar o teclado do carro. Puxa, é pesado, viu? Aqui, ó. Vamos lá, entregar esse tecladão aí ao Gilmário. Bora lá! Aí pessoal, chegamos aqui no povoado. Chegamos aqui no povoado. Informaram aqui que a casa dele é nessa rua aqui de cima. Vamos lá. Vou ver aí. Aqui é a igreja aqui local de Torrões. Acho que tem um poço no meio da rua, rapaz. Tá com esse rapazinho ali. Ô meu patrão, onde é a casa do Gilmário? Ah, beleza. Valeu, obrigado. Bate a curva ali. Então já chama na casa do rapaz. Pessoal, já chama a casa do Gilmário, hein? Vamos mexer até ali na porta já. Vamos mexer até aqui na porta. Tô filmando. Ei, rapaz, não quer o teclado não, é? Segura aí pra filmar, é. Ah, tá filmando. Já tá filmando? Tá filmando. Vem pra cá, quem vai pegar o teclado é o dono, eu não pego mais não. Agora é o dono. Posso pegar? Pode pegar, é seu, meu irmão. Aí é seu. Esse ponto, né? É. Pesadão. Olha aí.
Lacradinho, Chegou, tá na aí, caixa aí. galera. Olha o homem aí recebendo o teclado aí. Aqui, ó, já tá em mão já. Eu e o pessoal diz, não sei, é verdade mesmo, não sei o que, né, Gilmar? mas Então, Agora vamos abrir, né? Porque Vamos você é abrir. o primeiro que vai abrir. Vamos chegar lá pra frente Ó, então. mas você passa pra frente. lá o homem tirando da caixa, ligando. Isso é 0 km, hein? Pode chegar na frente, pode chegar pra cá. Vamos abrir então, né? Pode. Eu acho que é aqui embaixo, ó, Gilmar. Aqui, Nesses laterais, nesses passa aí Assim, um. né? Ixi, é. Ô, depois desculpa aí, porque eu tô saindo. Não, tudo bem, beleza. O dono tá aí. O dono tá aí. Acho que tem que virar ele, né, Gilmar? É aí, ó. É aí mesmo. Agora vai. Gilmar, eu também de vez em quando eu faço umas festinhas, eu tenho vontade de ter um teclado desse. Eu tô sorteando um teclado e não tenho. E não tenho, né? Tu acredita? Eu tinha um 550 daquele de pendrive. Vendi até o menino ali do Santo Antônio, o Jailson. Ele é meu primo, Jailson. E é? É, ele é meu primo. Pois, olha, assim. Opa, tudo bom, Aí, irmão? meu irmão, ele é difícil de ser mais gente boa, olha. Pois vou pegar com essa. Hoje vamos abrir. Olha o homem aí. Aí eu já disse, rapaz, eu nem que rock eu toco direito. Eu tô tentando aprender. Tá mas aí já tá. Mas tá aqui também. Agora, meu irmão, você tá bem servido, ó. Mano. Eu sigo aqueles caras lá, o Faguinho Chave. Faguinho. Aqui tem a. Eles indicam, Tem né? a Sandra A Sandra Bez. Bez, é. Deixa eu te ajudar, segura aí. Aí tira a caixa, aí bota o bichão aí pra dar um toque. Sabe tocar alguma coisa? Rapaz, sem nada. Nadinha. Eu futuco aí. Não fale futuca não, mi. Não fale futuca não. Eu sou da família dos futuca. Nem mexe não pode, é o pulo. Então, olha aí, pessoal. Olha o homem tirando aí, pessoal. Essa depois aí, gosta aí pra você ver. A máquina tá aqui, ó. Rapaz, é bonito, ó. Eu só ouvi esse teclado uma vez só, que eu fui colocar um sample interno. E uma vez o rapaz me trouxe esse teclado. 220 direto. Ela é pivot, é. Lindo, ó. Bonito mesmo. Show de Zero bala, hein? Ainda tem uns pezinhos aqui, viu? Pra botar o bicho. bola. O que eu mais gostei desse teclado é essas teclas. né? Ela é bem firmezinha, assim. Ela parece com aqueles controladores, não tem? Daquele da Behringer. Não tem os vermelhinhos da Behringer? Tem. Ah, Jair. Rapaz, Cadê a fontezinha? É? Só... Não, tem Ah, fonte tá, aqui. tem. Tem? Ali, ó. Tem a fontezinha dele. tá mais perto. Tá aí, pessoal. Achei o homem aqui nos torrões. Já entreguei o teclado. Tá aqui o teclado, como vocês viram. E aí, Gilmário, qual é a sensação aí? Rapaz, a sensação é de emoção, porque eu sempre falava com o Joedson, né, que eu tinha vontade de construir um teclado assim mais profissional, né? Eu tenho um tecladozinho mais simples, mas não tem as funções que esse tem. Então é uma vontade que a gente tem. E aí eu quero deixar a mensagem para vocês que continuem participando. Porque a sorte que você menos espera, eu mesmo estava na igreja. Quando eu recebi, só foi o resultado que eu tinha ganhado o teclado, né? Eu estava conversando até com o Joedson, que pelo menos no ranking eu ganho, né? Eu não tenho muita sorte, enfim, ó, fui contemplado. E assim, ó, ele está com a segunda ação, vamos participar. Eu vou participar novamente, eu ainda não comprei, mas eu vou participar, viu? É isso aí, pessoal. Lembrando que já estamos na segunda ação. Já tá valendo a segunda ação, hein? É valendo também um teclado PSR SX600, que é esse aqui, né? Valendo o mesmo modelo. Esse aqui não, que esse já é do Gilmário, né? É desse modelo aí, ó. É o PSR SX600. E para quem é do som, para quem também desejar uma mesa de som, pode também estar optando por uma mesa de som digital,
o i24R. E quem não for tecladista, não mexer com som e quiser receber o valor no Pix, R$5.000. Lembrando que a cota está apenas R$2. Participe, nós diminuímos o número de cotas. Antes outras ações que você vê por aí é 500 mil cópias, 1 milhão de cotas. Então, são muitos números. Essa não, essa é apenas 6.000 cotas. É só R$2 e você participa, um número aí de menos de 1.000 pessoas vai estar participando. Então, as chances é muito grande. Participe e não fique de fora. Às vezes a pessoa diz assim, mas eu não tenho sorte. A sorte é cega, né, Gilmar? Onde bate ela prega. Se você não participar, como é que você vai ganhar? Então, acredite em você. O Gilmar acreditou e ganhou. Está aqui hoje com seu teclado novo. O teclado é novo, nota fiscal, garantia da Yamaha, tudo certinho, tá bom? Então participe e ao próximo teclado, o próximo prêmio, eu quero entregar para você. E a respeito dos R$20, como é? Lembrando também que a cada R$20 que você participar, você ainda ganha um brinde. Qual é esse brinde? Você vai ganhar um número, você vai ganhar a opção de colocar um número que a gente vai estar sorteando 5 números, cada um valendo R$100. Então é uma forma de a gente estar agilizando a ação e é um brinde. Além de você estar participando dos prêmios principais, hein? Então participe, tem os brindes, tem a cota, primeiro e segundo lugar, você concorre a R$500 lá no ranking. E também pode estar levando essa máquina. Que aqui é uma máquina. Aqui, para quem entende de teclados, sabe o que eu estou falando. SX600 da Yamaha é o top de linha aí para quem é um teclado de entrada, mas porém dos teclados de entrada é o top de linha. Sampleia, toca playback, ele já tem uma placa interna. Rapaz, é um teclado top. Então valeu, pessoal. Valeu, Gilmário. Valeu, e é isso aí, meu irmão. Agradeço aí pela oportunidade. E lembrando, vem, a sorte é para quem acredita, hein? Quem acredita. Para quem acredita, aí é a sorte. Quem participa. E só ganha quem participa. Valeu! Obrigado aí mais uma vez, viu? E aí, pessoal, o Joelson acabou de passar, deixou aqui o prêmio. Acabei de tirar da caixa agora mais ele, né? Ele já foi embora. E é isso aí, pessoal. Vamos confiar que o próximo ganhador pode ser você, né? Usar as mesmas palavras que ele usou, né? E é isso aí. Vamos tá junto aí, porque o negócio é sério, é de confiança. E eu acabei sendo contemplado, né? Graças a Deus, e eu espero que o próximo seja você, né? Então vamos fazer aqui uma pequena demonstração da máquina, né? Estou alegre, estou até nervoso, estou até sem acertar um pouco com essa emoção, né? Que era o meu sonho, que eu falei para vocês, eu nem sonho possuir um teclado mais avançado, né? E é isso aí. Vou fazer um pouquinho aqui da demonstração e aí depois ele pode estar compartilhando com todos vocês aí, viu? Mas desde já um abraço e que Deus abençoe nós todos.